Deus viu quando tramaram pelas tuas costas. Ele viu o mal que arquitetaram para destruir os teus sonhos, para destruir os teus projetos, para derrubar você. Ele viu quando você chorou porque você não podia se defender diante daquela mentira, diante daquela calúnia que inventaram ao teu respeito. Mas Deus manda te dizer nesta hora para você ficar tranquilo, porque essa situação não vai ficar desse jeito. Ele vai fazer justiça por você. Porque ele é justo e ele não te desampara. Deus vai enxugar as lágrimas que tem rolado no teu rosto, vai te defender e vai te dar vitória nessa situação. Se você crê, toma posse, compartilhe, confirma nos comentários com teu amém.